It doesn't really matter. Olá, Souza! Fala, Souza! Souza, não é Souza, é Suja. Beleza, mano? Seja bem-vindo. Tranquilidade, só alegria e perseverança. Amor e paz no coração. O meu pupilo. Meu pupilo está aqui. Quanto de money nós estamos? Quanto de money nós estamos, rapaziada? Vários presentinhos aqui, ó, para vocês verem como sou um bom mentor e o Renan é um bom aprendiz. Como é que vocês estão, galerinha, nessa tarde de sexta-feira? Só alegria e perseverança? Olha o Kaká aí, gente! Fala aí, Rê! Melhor pupilo de todos! Como é que você tá, lindão? Tranquilidade? Tranquilidade. E aí? Puta, mano, é uma pena que vocês não escutam as músicas, viu? Que essas musiquinhas tá boa aqui, velho. Tá mara. Qual que é a próxima missão nele, ô rei? Tem que jogar em 5? Wise choice. Ah, vou deixar com isso aí mesmo. A Jeff falou que vai jogar só essa aí. Falou que ela vai pra casa da tia dela.
Vai, mano, tá vendo? Vixe, o time dos caras ali tá full engage, velho. Se liga. A hora de Natália, Roger e Harriet. E a Leslie pra ficar batendo lá de trás. Olha lá, amor. Quando a gente for pro Guarujá, tem a casa do Renan pra ficar ali, ó. Já tô me convidando, hein? Brinks. E essa skin aí, toda trabalhada no negocinho. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Tem um alfa no nosso time, faz tempo que eu não vejo um. Tá vindo de joelho, Renan? Brincadeira. I can hit you and let you die in my way. Desculpa aí, tava arrumando um negócio aqui na live. E aí, Cacazinho? Mano, desculpa não falar direito, velho. Se eu te falar que eu ainda nem li os negócios ainda, você acredita? Hoje meu dia foi bem corrido, lindão. Desculpa, velho. Mas eu tô com um negócio aberto aqui. Com o que você falou de como tá o meta atual. Depois eu vou dar uma olhadinha pra ficar tudo bonitinho e tudo fofo. Iniciate retreat. Não, I can hit you and let you die in a mile away. Smoke parece estar lagado, velho. Tá vendo como ele tá meio pastel? Ou ele é pastel mesmo? Request backup. Initiate retreat. The enemy has slain the turtle. Essa Natália jogou tudo. Mano, essa Natália jogou toda errada. Fala, Gia, obrigado, meu lindo. Maravilhoso. Fire! Puta, eu queria muito que vocês escutassem essas musiquinhas que eu tô escutando aqui. Tá vindo em mim, né? Vagabundo, você vergonha. Cola aí, então. Venha. Vem. Baby, fala, Ramon, belezura. E Jezito, obrigado pelo compartilhamento aí, mano. É nóis, tamo junto, meu Paquito. Como é que vocês estão nessa tarde de sexta-feira? Só alegria, perseverança, amor e rock and roll. Ela já tá fidando. Tá nada. Solou o cara lá no meio. Esse boneco dá um dano forte na torre, né? Essa cacetinha desse bonequinho. Que bom que você me entende, viu, Cacazito? É nóis, mano. Tamo junto. One shot, one kill. Ele deve ter ido pegar o buff, não? O negócio é que agora a gente leva aqui. You destroyed a turret. Request backup. Baby, I'm fired up. Meu tapa do Renan se parece, velho. Boa, moleque. Eu nem sei o que esse maluquinho faz. Saiu o Cyber Hunter? Oh, depois eu tenho que me inteirar, velho, do que saiu. É bonito? Será que o cara do meu time tá?
has been slain. I can handle that. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. I can handle that. An ally has been slain. Request backup. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. A Jé deu uma dormida aí agora. Que a BP se usa pra fazer live direto no celular, lindão. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Direto no iPhone, Paquito. Where do you think you have been slain? Ah, azedou. Tentei sair ali, mas não deu. Our turret has been destroyed. Acho que esse Alpha tá fazendo. One shot, one kill. Fazendo a festa. Já deve estar fazendo alguma coisa lá. Ela tá ficando a wavertando. An enemy has been slain. Me fala um bom pro Android, mano. Eu não manjo nada, velho. Sabe manjar nada de nada? Manjo nada de nada de muito nada, velho. Os bagulho de configuração e tal, cara, não sei, mano. I can handle that. Me perdoe. An ally has been slain. Request. É que eu sempre joguei. Eu comecei jogando no S7, mas aí eu não fazia. Eu não gravava nada, tá ligado? Aí, desde que eu comecei a fazer live, eu faço só no iPhone, mano. Perdão. Não, não faz tá não, galera. Não faz tá não. An ally has been slain. Watch your back. An enemy has been slain. Agora, volta que o Aurad vai vir. Nossa, o Aurad vai voltar alguém, velho. Request backup. Nosso Alpha não veio também, velho. Watch your back. An ally has been slain. Backup. Mega kill. You have slain an enemy. Sai, Tori. Morri! Oh, não! Que otário! Your team destroyed a turret. Mano, que gritada na boca, véi! Que gritada na boca, véi! O Net tá dando muito problema, ainda não paga nada pra nós. Ah, mano, então. Eu faço pelo Omelete também, ô Jean. E aí, ainda não estão pagando, mas estão com planos aí de contratar a galera no esse ano, velho. Você tá com quantos followers aqui no Omelete? A gente tá quase chegando nos 40k aqui. Request backup. Morreu, Harriet. Falou. Killing spree. Ha.
Where do you think you're going? Eu faria esse bichão aqui, velho, na real. Aí, a hora de estar lá embaixo. Our turret has been destroyed. One shot, one kill. An ally has slain Lord. Mega kill. An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Double kill. Shut down. You have slain an enemy. Vai, Gé! Mata ele! Fala que eu acho que ela não pega ele na corrida, não. Só se ela acertar aquele stun agora, malandro. Nossa senhora, roladíssimo! Ó, oh, tem gente que tá fazendo lá e da gente sim, viu, Jean? Que basta ser. Peguei esse stun atrasado, vendo essa hora de ser um rolado, você viu? Já jogou bem ali também, mano. Ela deu um coverzinho bom. Ela acertou o bagulho nele e ele veio, tomou um tapinho, ó, só entortou. Mas o Rê, mas relaxa. Você tá, mano, tá fazendo o seu papel. Tô conseguindo ficar vivo na teamfight. Eu tô matando uns 2-3 caras por fight, tá bom. E... mano, hoje é o negócio vai ser... é testar, né, velho? Tipo, é esperar aí. Trocar uma ideia, o pessoal do Omelete aí, eles investem bastante, pô. Eles, tipo, eles não estão conseguindo pagar a gente agora, só que eles, tipo, vira e mexe, inventam um campeonato e tal, essas fitas que, tipo, por exemplo, eles patrocinaram a STH, né? E aí ficaram fazendo vários bagulhos pra eles. É, os caras agora foram contratados pela Black Dragons, entendeu? Request backup. Request backup. Watch your back. I can hit you and let you die in a mile away. You have slain an enemy. Ih, Harry, você pulou errado, papito. Aí pulou errado, papito. Our turret has been destroyed. Watch. Mas esses carinhas do time não jogam muito bem, não, velho. An enemy has been slain. Isso que esse Harry fez agora, velho. Isso que esse Harry fez agora, maluco. Ele se enfiou no meio da galera. Pediu pra morrer. Não, ele jogou muito, velho. Você joga mó bem com esse boneco, apesar de eu não saber o que ele faz. Você joga mó bem com ele. Aí, KK, pegando MVP de mim. Imagina a hora que chegar a fera nas minhas mãos. A Ranabi. Of vengeance. O que eu tenho pra pegar aqui? Tá falando. Ah, aqui, ó. Ah, oh, Renan, tá tudo completo aqui, ó. Você tem que matar a Creep agora, Rê. Você viu ali? Aí você me chama pra treinar. Você tem que matar Creep sim, meu pequeno aprendiz. Pequeno polegar. Fica enchendo o saco da Jéssica até ela sair. Pronto, ela saiu. Historinha da Mia.
Piriri. Vamos lá, Henri. É bom, poxa, patrocinar o Moscov contra sua. Demorou, demorou. Wise. Magic is my life. Magic is my life. Ô Marcelão, se você quiser me adicionar, fica à vontade, velho. Me adiciona aí, coloca pra me seguir, que aí eu viro um mentor seu também, pode ser? Aí se você quiser até jogar com a gente aí, joga eu, você e o Renan. O que você acha? Vamos que vamos, papito. Mandei o nick aí pra você. Só que os dois casos são maiúsculos, perdão. Esse daí é outro que eu mandei, é do outro jogo. Os dois casos são maiúsculos, mas olha só. Vai, vamos que vamos. Aoi! Valeu, Marceleira. É nóis, moleque. E aí, Filipinho? Tá aí escondido? Tô vendo, hein? Pensando, velho, se eu compro a Hanabi ou se eu começo a estudar um boneco pra eu fazer jungle, velho, não sei, estou pensativo, clã. Galera, pra quem tá chegando na live aí, sou um pouco novo no jogo, que eu jogo ranqueada, tenho o que, uns 3, 4 dias, acho que uns 4, 5 dias, vai. E aí estamos atualmente no GM3, ô caralho, e é isso aí. Já tenho uma noçãozinha de MOBA, porque eu já joguei Dota, já joguei ROM, já joguei LOL, já joguei Heroes of the Storm. Valeu, Fernandão, é nóis. E é isso aí, a galera falou que subiu um pouquinho rápido pra média. Mas aí eu tenho que conhecer os bonecos direito, eu não conheço muito. Por exemplo, a Frey eu conheço. Tá, conheço. Conheço o time deles. Maluco, se eu conseguir crescer rápido nesse mid aqui, eu vou te falar que vai dar pra fazer uma chacina nesse jogo. A Blizzard tá falindo? Como isso, velho? O que aconteceu, Rê? Sério? Mas Alpha, eu não gostei muito dele, velho. Ele é bom, mas... Eu gosto de uns bonecos mais tipo Natália, a Fanny lá. O outro meninão lá é o... Moscov... Não. O que... Mano, Martis. É esse aí. All that is evil should be sealed away. Vou só dar last hit aqui, tá, clã? Agora que ela chegou e deu um tapinha ali, agora eu vou avançar pra não ficar. Wow, the outside world is quite intriguing. You to the ends of the earth. You can't catch me. Tá vendo como ser chato no mid, clã? All that is evil should be sealed away. My lowly opponent. Turtle resurrecting soon. Your demeanor disappoints me. Ah, saiu pra baixo, eu bati o dedo no celular, velho. You can't catch me. First blood. Lancelote é qual mesmo? Ah, é o... das espadinhas da sapiência, né? Ah, cadê o tapa, velho? Wow, the outside world is quite intriguing. Request backup. Thank me, my lowly opponent.
Mas eu não acredito que ela tancou aquele tapa, velho. Sério. Não creio. Request backup. Wow, I'm judged by your focus. Não creio, rapaziada. Isso é porque depois que aprendeu a jogar com ele é demais. É, eu tô ligado, mano. Ele é bem forte, truta. Tem um outro maluquinho lá das espadinhas também que blinka os caras. Começa com G o nome dele. An ally has slain the turtle. Launch attack. Wow, the outside world is quite intriguing. An enemy has been slain. I killed that. It's murder. Go crazy, berserker. Volta lá pro bot, menininha. Your team destroyed a turret. Launch attack. An enemy has been slain. Falei que se esse jogo aqui eu começasse a pegar uns bagulhinhos ia ficar chato, hein, clã. Vou deixar você crescer no começo. Mandou, demorou, mas acelera, é nóis. All that is evil should be sealed away. An enemy has been slain. Não, para, não corre um do lado do outro não, seus loucos. Wow, the outside world is quite intriguing. Request backup. Your team destroyed a turret. Vem aqui fazer o negocinho, vem. An enemy has been slain. Vem aqui fazer wow, o negocinho. Vem, Ranzão. Isso, moleque. You have slain an enemy. Killing spree. Leitura de jogo, clã. Mano, com o Renan me ajudando aqui ainda, velho. Por favor, eu só vou. Turtle resurrecting soon. All that is evil should be sealed away. Request backup. Thank me, my lowly opponent. Nope. An ally has slain the turtle. Request backup. Deixa ele ficar meio enfileiradinho que vocês vão ver se eu não pego pelo menos uns dois no coisa. Isso, Guzinho, é esse. Minha net, ele é de 100 mega, Danielzinho. I'm judged by your focus. Wow, the outside world is quite intriguing. Mega kill! An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. All that is evil should be sealed. O maluco joga bem de ledge, velho. Joga mal não. Our turret has been destroyed. Thank me. Our turret is under attack. You destroyed a turret. Wow, I'm judged by killing spree. What? Mas os caras estão fazendo vários nada, truta. Your demeanor disappoints me. Preciso pegar o buffzinho ali embaixo, clã, já volto. É, o Guzinho joga mal. Mano, ele é bom, velho. Selena? Selena é qual? I'll hunt you to the end of the earth. Wow, I'm
Tá duro. Agora, ó, com esse buffzinho aqui, rapaz. Qual? Mano, esse buff é muito overpower, velho. Esse buff roxinho é muito OP, truta. Dá muito dano e tira muito cooldown, velho. Vai dar o dash, errou. Até aí, você vem e você não volta. Oh, hunt monster kill! Wow, the outside an ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. Your team destroyed. Relaxa que eu vou voltar de ult, cara. Vai dar pra fazer assim, olha a bagunça. E aí, Zerão, beleza? Stun dela de 4 segundos, ô louco, velho. Selena. Tomou do Hanzo. Morrer. E a Mia não tá batendo fraco também, não. Dá pra gente fazer Lorde, né? Se os caras não... All that is evil should be sealed. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. Mega kill! Oiê! Oiê! I'll hunt you to the ends of the earth. Oi. Wow, I'm touched by your focus. Será que alguém vai passar aqui, clã? Se for uns dois, dá pra eu brincar de solar, hein? Será que alguém vai vir aqui fazer o buffzinho? Initiate retreat. Opa. Your demeanor disappoints me. Eu tô todo errado. Thank me, my lowly opponent. Wow, the outside world is quite intriguing. Tigreal tá sem um último fã. Your demeanor an enemy has been slain. Double kill. Then your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Eu vou pra base só pra mostrar a build pra vocês. Ainda tô sem item, pô. Ainda estou sem build. Que aqui, mano, o Harriet é muito bom mesmo, velho. Ainda, ó, o bagulho com ele que você quer ficar insano. Fica sempre pegando esse buffzinho, velho. Tenta nunca ficar sem o buff, mano. Não pulou a parede, velho. Calma. Vai. Your team destroyed a turret. Enemy triple kill. Shut down. Maniac. Vem que o cara mata todo mundo. I'll hunt you to the end of the earth. You can't catch me.
mais um, hein? Quanto tempo eu jogo? Mano, eu joguei uns 4 dias, Eric. Hoje acho que é meu quarto ou quinto dia, velho, que eu jogo ranked e tal. Vamos ver quantos jogos eu tenho. Vou deixar um pouquinho na tela aí pra vocês verem a build. Ah, você tá jogando mó bem também, velho. Esse é meu pupilo. Mas vou dar like nos caras também, que ganhamos, ninguém foi chato, ficou falando nada. Cadê? O Macintosh é você, né, Marcão? Agora, mestre. Onde que eu vou no bagulho lá de mestre não sei o que? Que eu não lembro onde que é. Alguém pode me lembrar? O que que tá, ainda tá acesinho ali? Ah, aqui. Matei os três. Não, mano, você tava suporte, né, viado? Quer ver, Eric, zerar? Não, então, ô Marcelão, eu tô tentando achar aqui o bagulho de coisa que eu esqueci onde fica, velho. De mestre e aprendiz. Alguém me lembra, please? É, então, onde é pra adicionar o negócio de mentor e aprendiz? Onde que é? É aqui, acho. É, detalhes do mentor. Não, não é aqui não. Ó, mas pra galera que queria ver o perfil, ó, estatísticas, vou deixar só, ó, jogos totais. Eu tenho 96 partidas no total. 80 em ranking. 70, 35 MVP. Tá bom, né? Fala, Rezinho lindo do meu coração. Não é aqui. Dá pra comprar boneco com esse ticket aqui? Sério? Cadê? Pera aí, guys. Pera aí, vamos ver isso aqui que eu não manjo. Ah, entram pra adicionar os jogadores? Pera aí, vamos uma coisa de cada vez. Aqui, mentor e aprendiz. E aí, como é que eu faço pra ele ser meu aprendiz também? Mentor e aprendiz. Buscar aprendiz. É. Como que é seu nick mesmo, mano? Pera aí. Macintosh 1996. Aplicar. Não, pera aí. Os caras aprendiz, pô. Tosh. Pronto. Poronto. Gold, Gord, Alucard e Akai. Tudo por ticket? Deixa eu ver aqui, Rê. Tá na loja, né? Eu coloco na loja. A minha, né? Franco. Clint. Gord. Clint é um bom ADC, galera? Vocês que manjam aí? Mano, fora que eu olho pra cara do Claude, velho. Eu acho que eu vou me dar muito bem com esse boneco, mano.
Ah, Lucard é um bom. A Lucard é um bom jungle, não é não? Nothing lasts forever. We can. O que vocês acham? Vocês acham que eu compro o cliente para jogar com ele? Ou não? É que Franco é suporte, né, Zeno? Eu jogo de carry, velho. Franco ele é um excelente suporte, mano. Eu tinha que ver uns vídeos, velho. A Fanny já dá para comprar, hein? Eita, que o dedinho chega a coçar aqui, velho. Mas assim, Kaká, vamos lá. Você já tá na live aí direto, você tá acostumado. É, jogando com, vai, eu jogo com ele, com a Layla, com a Mi e com a Layla atualmente. Tipo, jogar com ele. Acho que eu vou comprar ele pra ver qual é que é. Cocei pra comprar essa Fanny aqui também, viu? Enfim, vamos comprar o Clint e eu vou jogar de Clint agora. Comprar, utilizar o ticket. Utilizar. Time. Aí agora, vou lá, ó, galera, vocês que não. Você que não manja de build, sabe como eu fiz pra achar? Eu coloquei aqui, ó, Mobile Legends Build. Aí entra ali, ó, mobilelegendsbuild.com. É isso aí, de ali onde eu pego as builds, rapaziada. Clint, vamos lá. Vou ver a build do Clint. Preparação. Idade. Aqui, o Clint. Editar. Essa aqui tá em primeiro. Aí vem a mãozinha da Sapiência, depois desse aqui. Faz bota pra ele não? Que isso, velho? Os caras não faz bota pra ele não, mano. Ele tem. Como que são as skills dele? Pra eu saber. As garrinhas aqui. A pistola, aquele bagulho. Isso aqui. Vamos lá, hein? Vamos lá, vamos nós. Bora, Rê. Eu, você e o Macintosh. Macintosh tá acostumado a jogar em qual lane? Ele tem escape? Suave. Foco qual dele, Kaká? Que aí depois você me passa a build certinho e tal. Foco qual skill dele? Mano, eu nem vi o que o boneco faz, tá ligado? Mas nós vamos assim mesmo porque a gente é vida louca, rapaziada. A gente vai na cara e na coragem. Ó, então enquanto não começa aqui, eu vou colocar no outro monitor. Clint MLBB. Time to read. Clint com atirador. E tá falando pra eu usar isso aqui. Que isso aqui faz? Imediatamente remove todos os efeitos negativos. Beleza. E essa fita aí. Eu e o rei ali embaixo. Puta, é que eu tô com. No PC, Kakazito. Toda vez que ele dá uma skill. Beleza. Clint Project Smoke Bomb. Tá. Basic Attacks. Tá. Diminuiu o dano dos caras. Clint Step Back, Little. Tá, e ult. Exploding and dealing. Macintosh, eu não consigo ligar o mic dentro do jogo, velho. Porque senão a live fica sem som, mano. Você acredita? Os malucos focam a primeira skill dele e depois a segunda mesmo, tá? E é isso aí, clã. Vamos nós, hein? Primeiro jogo aqui com o Clint da massa. Sem choro e nem vela. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Tá, é pra trás que ele vai. All troops deployed.
Ele sempre vai pra trás, então, né? Fechou, Zeno. Depois a gente joga assim, mano. Que agora eu tô jogando com meus dois pupilos. Minhas duas feras. Renan tá dando aula com esse boneco aqui, viu? Que ele tá usando. Eu não sei nem o nome também. Renan, pode farmar aí que você tem que fazer bagulho de creepar lá. Pra matar. I've got a bullet with your name on it. Too easy. Esse boneco, esse Lemonord é chato, hein, velho. Ah, então. Tá, beleza. Beleza, beleza, beleza. Line them up, knock them down. Eles foram fazer o buffzinho, acho, hein. Ó, galera, eu sei que eu tô de ADC, eu tô deixando o Renan fazer os bagulho aqui que é pra ele fazer missão, tá? O bagulho de aprendiz lá. Esse bonequinho do Ré é muito gostosinho de jogar junto, velho. Initiate retreat. Reach for the sky. Turtle resurrecting. Legal o ataque desse boneco aqui. I've got a bullet with your name on it. Tá, acho que eu bolei um jeitinho aqui da gente ficar dando uns poke nos caras. Agora que eu tô começando a entender as escusinhas dele aqui. Too easy. Agora que eu descobri que aumenta o range aqui. Reach for the sky. The enemy has slain the turtle. First blood. An ally has been slain. Essa mina dentro desse cara aí também fica um capeta, né, velho? An enemy has been slain. An enemy has been slain. Vou arriscar não. E aí, JD? É, então, tô ligado, ô Lohê. Mas fica tranquilo, lindão. Nossa, João, eu não jogo Darwin, velho. Tem, mano, um ano, eu acho. Tem muito tempo, velho. Eu jogava Darwin quando ele era um jogo ainda, velho. Ele dá dano, slow, segunda se acertar dash, dá slow também. Puta, beleza. Os caras não estão no mato aqui, né? Esses malucos são tudo malandro. Too easy. Tá, então beleza. Já entendi que pra kaitar com ele é Dibas. Request backup. Reach for the sky. Initiate retreat. Too easy. Puxou. Aí. Turtle resurrecting soon. You have slain an enemy. I've got a bullet with your name on it. An ally has been slain. Launch attack. Too easy. You have been slain. Ela jogou dois bagulho, velho. An ally
Foi bom, foi bom. Não li o mapa. Não joga mais nada no PC, não, Joãozito. Tô pra ser pai, velho. Jogar no PC sem chance. Putz, sério, JD? Puta, que tristeza, mano. Mas relaxa, pô. Você tá aparecendo aí, tá coisa linda. Ele é o pai do Claude junto com a Layla? Our turret has been destroyed. Mas legalzinho, eu tenho que pegar as manhas dele aqui. É só pegar as manhas dele que aí tá tudo lindo. Costas clã. Line them up, knock them down. An ally has been slain. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Request backup. Reach for the sky. Vamos farmar um pouquinho. Parece que o early game desse boneco não é muito bom. Puta, o cara foi fazer merda ali embaixo, velho. Jet Li move um saco mesmo. Tá ligado? O early dele parece que não é bom. Hey, vamos tentar fazer isso aí rapidinho. Pega a cura aí, velho. Os caras estão com bastante sustain ali também. O problema é que agora o Lemon Lord vai ficar free, velho. Ficar livraço. Mas relax, boys. Relaxa que nós vamos dar um jeito nessa parada aqui. The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain. Line them up, knock them down. An ally has been slain. Enemy double kill. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. I've got a bullet with your name on it. Jet Li nasceu de novo ali também agora, né, velho? Puta azar, mano. I've got a bullet with your name on it. Acho que já fomos demais já. Line them up, knock them down. O problema é que, mano, a gente tá com dois bonecos que puxa os caras assim, viu, que eu falei. Só vai começar tudo depois de fato. I've got a bullet with your name on. É, mas bota não tá fazendo falta não, Kaká. Tá ligado? Bota tá de boa. Agora, mana, tá fazendo falta um pouquinho. Line them up, knock them down. Lord resurrecting soon. An enemy has been slain. Enemy double kill. Huh. Vamos farmar então, né, boys and girls. Our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Vai, Ruby, traz ela pra nós. Request backup shut down.
Shut down. Reach for the sky. Your team destroyed a turret. Enemy killing. Enemy double kill. You have slain an enemy. An ally has been slain. Initiate retreat. Too easy. Initiate retreat. Volta, gata. Initiate retreat. Volta, filha. Initiate retreat. Nossa, né, velho? I've got a bullet with your name on it. Cara ainda quer pingar em mim. Começando a bater um pouquinho ardido, clã. Já a gente começa a dar aquela implodida nos meninos. Tá ligado? Falaram que ele tinha tomado nerf, o cavalo? Tá nada, ainda mais essa menininha dentro dele aí, velho. Forte demais esse boneco. Request backup. Too easy. Isso, boa, fia. Initiate retreat. Your Volta, seu animalzinho. Line them up, knock them Our down. Turret is under attack. Um terceiro item, de acordo com o Kaká, falta mais um. An ally has been slain. Too easy. An ally has been slain. An ally has been slain. Ah, os caras do nosso time são umas máquinas também, né, velho? Our turret is under attack. I've got a bullet with your name on it. Our turret has been destroyed. Reach for the sky. Tô aqui base, aguenta aí que eu tenho que pegar mana, velho. Our turret is under attack. Pegamos uma fera no time, hein, clã? Request backup. I've got a bullet with your name on it. Como eu disse pra vocês, eu só vi essa Ruby funcionando na mão do da Jéssica, velho. Enemy dominated. Our inhibitor turret is under attack. Enemy double kill. Killing spree. Enemy triple. Our inhibitor turret is under attack. Não, recebeu sim. Porra, Renan. Aí não, hein, Rei? Os dois malucos deram sim? Que isso, velho? Parece que vocês não estão jogando comigo, mano. Ó, ensinar uma coisa aí, já que é meu pupilo, vai ter que escutar o Marcos aí, sei lá seu nome, velho. Macintosh. Já que você é meu pupilo, velho, vou ter que te falar um bagulho. Nunca dá surrender, my friend. Nunca. Não, mas não tem problema, ela era tanque, tipo, o boneco dela vinha junto, velho. Eu comecei a ficar forte agora, eu dei dois tapas no maluco ali, o cara foi implodido, velho. Nunca dá surrender, mano, nunca, nunca. Se for jogar comigo, nunca dá surrender. O jogo só termina quando a base cai, velho. Não, mas não tem problema. Dá pra colocar o negócio do bonequinho vir junto, Rê.
Eu respondi sim, JD. Eu falei, mano, que pena, mas que bom que você tá aí e tal. Eu falei, caralho, que foda. Não, Rê, nunca. Surrender no meu time nunca existe. Never, my friend. Acabaram com o meu in streak, seus chola. Time to reap. Que skinzinha feia, hein, mano. Nossa, o moleque não tem uma skin bonitinha. Se hoje vai ter Free Fire, talvez no final. Não sei, JD, não posso garantir. Usar inspirar nele? Devia ter flash, velho. Não tenho flash. A Ed, acho que não ia segurar muito dano, velho. Pensando, não sei. Você tem que ter uma partida com taxa de vitória de 59% e quer cagar a regra aqui pra mim, velho. Eu mereço? Mereço isso, Clã? Não mereço, né? Não, nem o cabelinho, velho. Que ele tem umas roupinhas muito feias, mano. Tá ligado? Que eu já joguei com esse matador de nob e era ruim. Vamos torcer pra ser ele mesmo, pra eu lembrar desse nick. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Quero só ver esse Franco, hein, Renanzinho. Quero ver esse Franco francando tudo, rapaz. Line them up, knock them down. I've got a bullet with your name on it. Line them up, knock them down. Reach for the sky. Já já vai sair do mato ali de novo. Too easy. Line them up, knock them down. Se pegasse isso aí, hein, Rê? I've got a bullet with your name on it. Se pegasse. Relaxa, Marcelo. Não fez nada não, mano. A única coisa que aconteceu que não era pra ter acontecido foi aquele surrender, velho. Nunca dá surrender não, mano. A partida só termina quando cai a base, tá ligado? Quando não acabar, não cair a base, velho. O jogo tá rolando. Pode quitar os caras, fazer o que for. Puta, fui ler o chat, Kaká, seu vagabundo. O chat quase deu ruim aqui, ó. Os caras já começaram, já tem um FK já. Too easy. First blood. Mas os caras foram inteligentes, eles pegaram 4 na nossa frente e vieram agressivar, tá ligado? E aí, teus players, chama Mobile Legends, lindão. Não, eu tô de boa, Kakazito.
E aí, Foraço? Beleza, mano? Seja bem-vindo. Eu não esquento não, Kaká. Line them up, knock them down. Reach for the sky. Our turret has been destroyed. Request backup. An ally has been slain. Too easy. E aí, Fefe? Tá pro game já? Se tiver, se quiser jogar a próxima com a gente aí, é nóis. Ele jogou muito agora, velho. Renan jogou muito bem, velho. Fechou, fechou. Te espero, moleque, pra nós jogar junto. Coisa linda, maravilhosa. Ah, mas o Kaká, eu e o Renan estamos aqui fazendo a nossa de boa, velho. Ó, show agora, ó. O show agora foi show. Já tá esse Hans aqui, velho. Your team destroyed a turret. Too easy. Os caras vão fazer a tartaruga. Mas nem adianta a gente ir lá, hein. An ally has been slain. Request backup. Reach for the sky. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Our turret is under attack. An ally has been slain. Os cara, mano, 6 minutos de jogo. 6 minutos de jogo. Ô, Fê, puta, pior que eu não tô usando o Discord não, mas se você quiser eu dou um jeito de entrar aqui, lindão. Eu te passo o link. Mano, 6 minutos de jogo, os caras dando surrender. Tem uns caras que são muito piada, velho. The enemy has slain the turtle. Too easy. I've got a bullet with your name on it. O mid dos caras tá dando uma sova. Isso é um dos bagulho que às vezes eu também penso em fazer mid, velho. Ainda mais com Clint, tipo. Clint ele não escala muito rápido. Sei lá, se fosse uma Mia, dá pra eu gankar o mid ali e é nóis. Do quê? A hora que os caras tá perdendo começar a dar surrender? Como assim, velho? An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy killing spree. Já volta aí. Já volta que os caras vão descer aqui, certeza. O nosso mid. Reach for the sky. Lá vem o Hanzo com aquele. Aquela cópia escrota. Our
turret is under attack. Reach for the sky. Shut down. Tira essa porra de cima de mim, pelo amor de Deus. An enemy has been slain. Line them up. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Morrer, line them up, knock them. Essa Edit tá me salvando a bunda de um jeito, véi. Com a maluca ali, ó. Killing spree. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Reach for the sky. Vai, rei, aquele Hulk só você sabe. Is under attack. Our turret has been destroyed. Tu, tu. E aí, Lu? Cheguei nos 40k, eu nem vi. Chegou nos 40k, viado? Já? Line 'em up, huh? Nem vi, mano. Our turret is under attack. An enemy has been slain. Boa, hey. Reach for the sky. An ally has been slain. An enemy has been slain. Consegue? Line them up, knock them down. Me ajuda a pegar o buffzinho lá, Rê. Request backup. I've got a bullet with your name on. Reach for the sky. An enemy has been slain. Olha o Harley fazendo uma. An enemy has been slain. Boa, Rê. Muito bom, Rê. Team destroyed a turret. Excelente posicionamento, lindo. Dava pra gente levar a segunda torre aqui, hein, clã. Request backup. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. O cara vai vir de baixo aqui, o Zilongo vai vir de cabeça correndo, velho. Pô, mas isso tá errado, né, velho? Pô, quando sobe é pra ter a galera que joga bem, que, né, tipo, não fica chorandinho. Não, não tá meio errado isso daí? Reach for the sky. Olha lá, o teimoso. Too easy. Olha o teimoso. Line them up, knock them down.
for the sky. Initiate retreat. Request backup. Enemy killing spree. I've got a bullet for your killing spree. An ally has been slain. Initiate retreat. Line them up, knock them down. O Atena manda um time sem visão. O cara foi gankado lá embaixo por dois. Bom, mas preciso clitar. Já fiquei uma partida 3x5, cara, cara, pegou do outro. É, mano. Aí isso é horroroso, né, velho? Convenhamos. Essa maguinha dos caras joga mal, truta. Você viu agora o que o maluco fez? Rei, fica perto de mim, Rei. Não sai de perto de mim, não. Manda aquele Hulk no Hanzo pra nós, vai. Não, viado, você tá louco? Aí, serra melão, hein, Renan. Reach for the sky. Ou Kid, normal. Ah, eu tô ligado, mas, mano, porra, os caras... Zoado, né? I've got a bullet with your name on it. Engraçado é que a Ruby começou a falar besteirinha. Falou, o cara vai de sei o que, sei o que lá, mano. Vai acordar com ruim, tá ligado? O bagulho é louco. Agora tá, ó, pianinho. Vê o que eu gosto, quietinha. Fica quieto. Vai, Buff, nasce aí. Line them up, knock them down. Request backup. Got a bullet with your name on it. Olha o outro lá em cima. Request backup. Sobe, time, caralho. Request backup. Line them up, knock them down. Ah, eu jurava que você ia acertar esse aí, mano. Your team destroyed a turret. Olha lá, Renan, mais um presente ali pro você, ó. An ally has been slain. Zilong. Request backup. An ally has been slain. Tem que matar esse cara, velho. Monster kill. Pega esse buff aqui antes que eles peguem. Reach for the sky. Godlike. Line them up. Mais um rei, mais um rei. Dá pra gente fazer o Lorde lá, velho. Quer? Ou você ruca esse cara e a gente leva tudo. Request backup. Reach for the sky. Legendary. An
Fala pros caras aí, rei. Sobe na mochila. Seus pau na beira. Vai dar pra levar, não. Sobe na mochila! Sobe na mochila! Crente é bom, velho. Crente é bom. Não, crente é bom. Crente é bom. Se tiver alguém pra ficar... O rei jogou bem com esse tanque aí também. Sobe na mochila! Carregamos. Não, esse jogo... Sério, o show começou uma hora ali que ele jogou muito bem. Só que, velho, os caras, enquanto os malucos estavam tretando... Enquanto os caras estavam tretando, ó. Ah, mano, a Ruby que começou o jogo falando um monte, velho, ficou pianinha. Você vai me deixar, Renan? Uhum. Que tristeza, perdi meu aprendiz. Habilidade? Escoteiro. Porra, Renan, manda todo mundo embora, velho. Fala que você tem que jogar com seu mestre. O problema, velho. É, não, você joga bem de suporte. Por isso que você é meu aprendiz, tá ligado? Seu aprendiz está online, ó. Isso foi o jogo que pediu pra eu convidar. Acho que é pra você jogar mais uma. Pra você jogar mais uma. Cadê o Fê? O Fê já chegou em casa? Vou mandar o link do Discord pro Fê. Tim. Deixa eu ver o maluquinho aqui do vídeo que jogou de Flint aqui, não sei o que. Deixa eu ver que build que ele fez. Ele trocou umas ordens aqui dos itens que eu tava fazendo. Deixa eu ver se tem a build aqui nesse bagulho. Aqui a build. Vou copiar a build do cara aqui do vídeo. Pera aí, guys. Guys and girls. Alô, espanhol, não português, Fran. My Spanish is very poor, my friend. So, I'm so sorry. Do you mind if I talk in English? Essa bota. Aí esse item tá aqui. Aí esse tá aqui. Agora eu vou ter que pegar o nome dos itens aqui. Suitable, discard, Phantom Project Fury. Peraí. Esse tem. Esse aqui. Tá. Pô, eu achei mó legal, velho. Achei bem legal, só que o bom é que, mano, essa ult dele aqui não ficou ruim não, velho. 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver qual que é esse item aqui, deixa eu ver a carinha dele. Aí, a arminha mesmo, a pistolinha.
Blade of Despair. Esse aqui mesmo, né? E é isso aí. Vou testar essa buildzinha agora, clã. Esperar o... Eu vou testar essa aqui, ô Kaká. Testar essa build aqui com dos meninos. O maluco fez esse vídeo aqui tem pouco tempo. Vamos ver qual é que é. Time to reap. Não vou mandar meu negócio aí pros caras não ficar com. Não ficar. Como é que fala? Não ficar espantado, que é muito bom ali, ó. Duas partidas, 50% de um. A Selena é aquela boneca que fica parada? Pois é, mano, o boneco é feio, né, velho? Bonequinho feio. Mano, isso é um bagulho que eu vejo em MOBA, menos o Dota não, mas no LoL, cara, eu sempre via isso, tipo, você pegava o boneco pra fazer tal posição, os caras já ficam, nossa, mano, não, então, tô ligado com essa aqui, mas é aquela que fica parada, que tipo, ela solta um ult dela, uns bagulho que ela fica parada coisando no chão? Mas então, a galera, mano, sempre vê o pick e fala, nossa, não sei o que, mano... Só joga, tá ligado? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Igual outro cara. Salve, Carlão, beleza, mano? Seja bem-vindo, meu querido. Igual outro jogo lá, o cara. É, o cliente tá de Barrier, mano. Tá de Edge. É, você é louco. Mó lixo. Depois comecei a matar ali o cara. Não falou mais nada, ficou. Line them up, knock them down. I've got a bullet with your name on it. Fica avançado ali, Francão, pro cara ficar com medo de você rucar ele. Fica aqui, ó. Não, não, não. Para de dar outro ataque, velho. Era só dar só last hit. O maluco ia ficar lá na torre mó cota. Aí, vem. Não dá outro ataque, não. Não, para! Para! Oh, meu Deus do céu, velho. Nossa, tinha um bagulhinho no meu dedo, eu fiquei clicando ali, acho que não saiu. Line them up, knock them down. Agora os caras saíram daqui, vou bem avançar aqui, ó. First blood. Too easy. Saudades do Renan de Franco, viu? Meu Deus! You have been slain. Da hora. Ah, eu vou piscar, não vou pingar nada. Agora que o cara ia começar a descer. Initiate retreat. Esse tá com o mapa, hein? Sim, Lozinho de Céu chama Mobile Legends. Obrigado, Lu.
easy. Vem, Franco, para de digitar, mano. Ah, o cara ficou ali digitando, velho. Ah, toma banho. Our turret has been destroyed. I've got a bullet with your name on it. Request backup. Line them up, knock them down. Mano, os caras param o jogo, para o jogo é pra celular, os malucos param o bagulho no meio do jogo pra ficar digitando, velho. Eu acho que esse jogo aqui não devia ter chat. Manja? You have slain an enemy. Initiate retreat. Vocês não acham que o jogo ia ser bem mais legal sem chat? An ally has been slain. An enemy has been slain. I've got a bullet. Double kill. An ally has slain the turtle. Too easy. Piri piri di di di. Agora eu ando, né, Kaká? Agora o boneco se mexe. Mano, tem um cara ali em cima fazendo o quê, truta? Os caras, mano, os caras não sabem. Você é que tá no seu time, não, essa daí é a faixa que você tá falando. Ah, tá. Galera, a gente pegou vantagem, vamos parar de estragar. Initiate retreat. An enemy has been slain. Request an ally has been slain. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Eu vou bem sair daqui. Our turret is under attack. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Vai começar as feras. Os caras, tipo, mano, os malucos tava aqui, ó. Aqui em cima, aqui, ó. Aí eles morrem e aí fala, deve ser burro. Pim, pim, tá vendo, guys? Aí isso daí você não pode se deixar levar, ó. Deixa falar, velho. Line them up, knock them down. Launch attack. Eu nem me estresse. Turtle resurrecting soon. Enemy rampage. An ally has been slain. Shut down. An enemy has been slain. Line them up, knock them down. Double kill. Launch attack. Our turret is under attack. Too easy. Ha! You have been slain. Launch attack. Saiu meu dash, velho. Ele counterou meu dash. An ally has been slain. Ó, outro. Quer apostar quanto que o maluco tava digitando ali atrás? Vai morrer. Dead. An enemy has been slain. An ally has been slain. Esse time que eu peguei é uma fera, hein?
Luzinho, hoje não sei se vai ter PUBG não, mano. Tô hypado aqui no Mobile Legends. É, esse jogo aqui, rapaziada. Our turret is under attack. Line them up, knock them down. Me ajuda, macaco. Ah, vez em an enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Não precisa ir tanto assim não, velho. The enemy has slain the turtle. An ally has been slain. Mano, os cara não tá ligado. Tipo, ó, a gente vai. Aí a gente pega uma kill e volta. Porque os cara tão na vantagem, mano. Os cara tão level mais alto, tão com mais kill, tão com mais gold. Se tem alguém que pode mudar a história desse jogo, é o Franco. Não vou conseguir, tipo, farmar tão rápido assim até os caras, tipo, não acabar o jogo, mas. Galera, não bate, velho. Ó, a fera. Sai fora, velho. Não, não volta pro stun dela, burro. Sai, sai. Sai. Ruim. É, Renan. Manda as visitas embora, velho. Fala, LH, beleza, mano? Seja bem-vindo. Ele ama, né? Launch attack. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Aí, agora volta. Volta. Our inhibitor turret isso, is under defende. Attack. Isso, isso, galerinha. Aqui onde eu tô, mano, se os caras for. Reach for the sky. Lord resurrecting soon. Line them up, knock them down. Volta. Volta, cansado. Enemy dominated. Tá vendo? Os caras, tipo, pega. Pega uma, duas kills e se empolga, velho. Launch attack. GG, velho, só defende aí. Sem tanque é foda, porque Franco não é tanque pra mim, parece segundo tanque. Ah, então, velho, ele consegue até. Mas, tipo, mano, é que ele consegue dar uns hook bom, tá ligado? O problema é que os caras do nosso time tá indo, tipo, ó lá. O cara só tá indo, ó. Aí, daqui a pouco, aparece algum cara aqui, daqui das costas. A mina pegou o buffzinho. Se eu pegar esse buffzinho aqui, já ia dar um... Volta, volta, volta.
Não se empolga não, rapaziada. Já esse maluco vai pular aqui, velho. Cantei a jogada ainda, hein? Calma, ainda dá. Ainda dá. Sim, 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 pra aguentar, aguentar bastante. Esse maluco que tá no time deles ali aguenta bastante tapa, velho. Mano, para de se enfiar dentro dessa mina, velho. O cara tá fazendo toda hora a mesma coisa, os caras tão tomando toda hora a mesma coisa. Vai morrer todo mundo. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Destroyed a turret. An enemy has been slain. Huh. Problema meio pá do cliente é que ele precisa do time, velho. Como ele demora um pouquinho pra ficar forte. Tá, agora você morreu. Que ossada, truta. Que ossada. Olha lá, Franco ia descer burro, velho. O cara, tipo, ele não sabe assumir que ele fez merda, velho. Our base is under attack. Ó, o outro ali farmando. An ally has been slain. Didi. Saudades, Renan. Saudades, Renan, velho. Ah, eu perdi um ponto, uma estrelinha. Tudo, tudo. Tudo. É, joguei o que eu sei, né, velho? Os caras jogando juntinho, bonitinho. Eu não tinha uma frontline sem Renan, sem estrela, exatamente, velho. E o Renan tá lá com visita na casa dele e nada pra vir aqui, né? Esse Renan safado. Magic is my life.
Vamos ter que pegar pesado agora, né, guys? Puta, esse Marlison de novo não, velho. Ele era o mid do outro jogo, velho. Puta, velho. Não. Esse Marlison de novo no meu time, não. Puta merda, velho. Tititi. Que foi, Marcão? Que aconteceu, velho? Tá mandando. Toma no cu. Que aconteceu? No stress, my friend. No stress. Stress não, é, não faz bem pro coração, não, velho. Ah, você tava no meu time? Entendi. Não importa quem você fosse, você é horroroso. Mas valeu pelo jogo aí. Espero que você não seja esse maluco que tá de novo aqui, velho. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Já, já, rei. É o... All troops deployed. É o tipo Transformers, né? Wow, I'm touched by your focus. Você mora onde? No Acre? É, lá vem, sempre vem. Mas deixa ele falar, pô. Deixa ele ter uns minutinhos aí de fama. O cara joga o jogo há 10 anos e tá no mesmo ranking que eu, que joga 3 dias. Quem é bom e quem é ruim? I'll hunt you to the ends of the earth. E aí, casadito, beleza? Sua voz? Wow, I'm touched by your focus. É, mano. Só tá pegando na minha rua, mano. O bagulho é louco, tá ligado? Thank me, my lowly opponent. É, mas mano, ele, por mais que for verdade, velho, o cara pode morar num lugar longe de todo mundo, tá ligado? Ele jogou com o boneco, tem, sei lá, 2% de win rate. E aí tá lá como um dos melhores que... Não tem ninguém pra competir com ele. Mas, mano, igual eu falei, deixa o cara ter o minutinho dele. Ô, oh, tem um Transformer lá do outro time, velho. Your demeanor disappoints me. First blood. Aí você zoou, né, Ranzão? O cara ainda tá full life, truta. Aí é osso e clã. Tá funny também. I'll hunt you to the end of the earth. Thank me, my lowly opponent. An enemy has been slain. Volta. Your demeanor disappoints me. What? Mas daqui é rápido, né, velho? Olha lá, tá vendo? O Diogo é um cara... É um cara ciente, é um cara de boa, tá ligado? O cara joga pra se divertir. Que isso, truta? Sai fora, meu irmão. Oxi. You can't catch me. Maluco veio como se não houvesse amanhã, rapaz. Rapaz! Apitou lá em cima, tava aqui embaixo. Demorou, Fezinho. Espera você pra nós jogar. Mano, foi atropelado, velho. Ah, então, Kaká. Mas, mano, infelizmente todo jogo tem, né, velho? E tem sempre aqueles que quer...
Que quer fazer... Wow, I'm touched by your focus. Quer fazer, sei lá, quer ficar falando besteira, velho. Na comunidade isso daí é BR, velho. BR é assim mesmo, infelizmente. Tem muitos que são muito bons igual você, tá ligado? Igual os malucos que às vezes aparecem aí e falam, quanto tempo você joga e tal, me dá umas dicas, mano. Ah, comecei a jogar agora. Pô, se quiser uma dica eu te ajudo, tá ligado? Mas sempre tem os falador. Os faladores, menino que fala. Iniciate retreat. An ally has slain the turtle. Our turret has been destroyed. Ah, esse jogo a gente tem um tancão, né? Aquele maluco tava no outro time, né? Se foi, o maluco aguenta a tapa, velho. Meu Deus do céu! Pô, ele ainda traz um amiguinho, velho. O maluco é Uber, truta. Uau, I'm touched by your focus. Puta, agora essa Ruby jogou bem. Mal minha, pô. Mal minha, my bad. Maluco vem de Uber, truta. Sabia não. Achei que só vinha ele. É, caralho. Uber ataque, maluco. Meu mod no Face, acho que ninguém ia morrer. An ally has been slain. Wow, yep. An ally has been slain. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Ah, lá vem de novo o Uber, velho. Porra, ele errou o lado, graças a Deus. Essa vida que eu não consigo fazer esse bagulho aqui, não. Cai pra nós, Marcos. Aqui, tio, já dá pra você tacar pra nós. Mas você não era pra você pegar, né, papito? Aí você complica a minha vida. Você ainda não tá muito fortinho. Eu também não, mas pelo menos o meu dá um cooldown reduction, pá. A Fania, bem o que você falou, né, Kaká? Aquele maluco que jogou comigo contra mim aquele dia no... No coisa? Queria comprar. Ah, então, mas o Diogão, é o único boneco que eu tenho, velho. Por fora de graça. É bem que você falou, mano. Fanny é 880, velho. Ou o cara joga bem, ou. All that is evil should be sealed away. Thank me, my lowly opponent. Mano, o maluco vem, e do jeito que ele vem, ele volta, velho. Ele é sem choro nem vela esse tancão aí, velho. Nossa senhora parecida. Ai, ai. Your demeanor disappoints me. Request backup. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Peraí que o nosso tanque tá splitando lá embaixo. Nossa frontline tá ali, ó. Jogando outro jogo, rapidinho. Renan, você faz falta, viu, Renan? I'll hunt you to the end of the earth. Your turret is under attack. An ally has been slain. Os caras estão jogando muito bem, velho. Muito bem. Has been slain. Our inhibitor turret is under attack. I'm judged by your focus. Os caras estão jogando
Muito bem, velho. Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. I'll hold you to the ends of the earth. Our turret is under attack. Wow, the outside world is quite intriguing. A gente não tem ninguém pra ir, velho. Só eu vou. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. All that is evil should be sealed away. Enemy rampage. E êxodo. Sai, Uber. Wow, I'm touched by your focus. Eu não tô conseguindo uma brechinha pra fazer uma bagulho, até porque eu tô level. Tô ruim de coisa, velho. All that is evil should be sealed away. An ally has been slain. You have been slain. My empire. Não tem o que fazer, velho. Tipo, a gente não tem ninguém que tá um pouquinho forte, tá ligado? Tá todo mundo muito fraco. Wow, I'm touched by your focus. A nossa sorte, velho, é que os caras estão tipo só puxando meio e é isso aí. Os caras estão sendo meio cabeçudo, tá ligado? Os caras ficam querendo achar a culpa de quem é o culpado, velho. Em vez de ficar falando, joga, galerinha. Não fiquem falando, ditando. Joga aqui, ó. Joga, joga, joga. Your team destroyed a turret. Your demeanor disappoints me. Não me dá esse Uber aí, véi. Wow, I'm judged by your focus. Não tô conseguindo achar uma brecha pra farmar, tá ligado? Também. All that is evil should be sealed away. Ó, o outro. Ó, se o cara joga MOBA e pede X1. Ah, velho, o cara vai pegar meu buff ainda, truta. Não tá fazendo nada, mano. Wow, I'm touched by your focus. Vai, para de digitar e tenta matar os outros, galerinha. Faz a team fight. Caceta. Your demeanor disappoints me. Não, eu falei, a nossa sorte é que os caras estão tipo só puxando mid e não fazendo mais nada. Agora eles começaram a fazer essa coisa. Our base is under attack. A DC dos caras tá gigantesca já, velho. Our inhibitor turret is under attack. Our base is under attack. I'll hunt you to the end of the earth. Enemy killing. Our inhibitor turret is under attack. Enemy unstoppable. Our turret has been destroyed. É, mais um clã. Mais um clã. O tanque dos caras jogou muito bem. O MVP deve ir, acho que, pra ADC. O tanque dos malucos jogou muito, muito, muito bem, velho. Olha pro Gord, ó. Ah, é, o Fê vai entrar. Cadê você, Fê?
Falei que o Paulo não ia fazer nada, Lucas. Pois é, rapaz. Falta só o Fê entrar aqui. Ah, isso pode ser, pode ser. Só que o nosso time, o time dos caras jogou muito bem, velho. Minhad, velho. Se ainda mais você que veio ficar falando um monte de coisa aqui, eu não vou te adicionar nunca, velho. Nunca! Eu preciso do meu aprendiz, véio. Pode crer. Renan, logo aí, vai. Você não tá falando com a Zizita mesmo? Você tá aqui? O Renan não aguenta, velho. O Renan não aguenta, velho. Mano, tirar a música um pouquinho. Que já, meus ouvidos já estão... É... Meus ouvidos já estão meh. Pô, cadê o Fê? O Fê também não logou ainda, esse safado. Bom, então vamos nós. Renan não quer logar de novo? Opa, peraí que o Fê leu a mensagem. Vamos ver se ele vai logar. Não, os caras jogaram muito bem, velho. Os caras jogaram muito bem. Cadê o Fê? Kaká, se você quiser entrar no Discord, eu tô lá. Se quiser ir lá, olhar o seu perfil? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Nossa, pior que vai ter gente aqui. E aí, seu lindo, maravilhoso? Belezura? Ah, meu Deus do céu! Ah, meu Deus! Feliz ano novo atrasado, lindão. É nóis. Cadê você aqui, Kaká? Não tô achando o seu boneco aqui, velho. Aí, te convidei. Ah, mas com certeza você vai jogar bem, filho. Você é o Fê, tá ligado? Você é o... Como é que era? É, eu sei que é Distrito K3. Eu não achei mesmo lendo ele, o Kaká. Desculpa. Você é o Luke Sauer, velho. Você acha que eu esqueço do Luke Sauer? Never forget. Porra! Never forget, moleque. Cabal. Menino ali, ó. Espadachim arcano. Mil trutas, mil tretas. Aí sim. Vai, Diogão, vai pegar épico, mano. Boa sorte, velho. Arrebenta aí, ó. Não esquece, hein. Nunca dá surrender, velho. O jogo só termina quando acaba, meu irmão. Fê, você joga de quê? Faz um suporte pra mim, tancudo, então. Tigreal, faz um tigreal aí. Menino tanqueiro da massa. Vou dar tiro na cabeça dos outros com o Clint. Oh, meu Deus do céu, o bagulho é louco. Menino bom. Gostei do Clint, velho. Você ganhou uma roupinha? Boião. Ah, meu Deus. Engraçado que todos têm... Não, mas o Fê jogava há bastante tempo, Renan. Harley é bom, velho. Se você ficar manjar e jogar bem com ele, ele dá uma explodida chupeta nos outros.
Ó, o Kaká tá falando aqui que dá pra você subir de boa, só que pra você é mais fácil você subir do épico pro lenda jogando de Harley. Ou você pode jogar tudo de Harley também, seja feliz. Ó, ele falou que seria uma boa você treinar de Leomord, Diogão. O Kaká tá falando aqui no Discord. Uma pena que não dá pra vocês escutarem. Ô, Kaká, você tá... Não, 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 é porque o pessoal da live não consegue que eu tô... Tipo, o Discord fica pelo PC. Tá ligado? Porque se eu abro na live, welcome aí o jogo fica Legends. Sem... O jogo fica sem som. Ô, Kaká, você tá com um ventilador aí atrás de você? Demorou. Quer no que eu tô, David? Mano, eu tenho 4 dias, mais ou menos, aí de ranked. Eu tô GM3, mano. Começando a jogar esse joguinho agora aí, é novidade. Ó, o Tigreal cheio das roupinhas, menino pá. Menino bravo. Reach for the sky! Reach for the sky! Agora que eu tô jogando sem som, tá engraçado escutar a vozinha dele, não tava escutando a voz dele. Initiate retreat! Hadouken! Isso daí te dá arma quando você. Você usa esse bagulho? Knock them down. Essa menina aqui, velho, eu nunca tinha visto um cara... O maluco que jogou no meu time com essa boneca aí não fez nada. O outro lá do outro jogo, velho, dá pra gente ter feito o bagulho ali, né? Eu ramelei, perdão. É, eu fui... Foi cabacice minha. Não, não, não. Cabacice minha. Vamos puxar aqui rapidinho e vamos lá de novo. Então demorou. Partiu Mandela. Você não é muito bom com soldado, Diogo, mano, o bagulho é tudo treino, velho. Mas assim, se você estiver feliz jogando de Harder, se você estiver arrebentando de Harder, taca de pau, velho. Melhor você pegar um boneco que, tipo, você já tem as manhas, tá ligado? Fica mais fácil pra você subir. Quer dar uns tapas na bunda delas aí, filho? É, então, eu esqueci. Foi o que eu falei pro Fê. Eu falei, nossa, esqueci. Fechou. Sim, senhor. Coach. O Kaká é outro. É o Kaká, coach do Kaká, tá ligado? Aqui. Foi bom ali, Fê. Foda que agora você tá meio... Tá, pode voltar. Request backup. Sim, sim, sim. Sim, sim. Eu estou ligado com isso daí que quando eu jogo de coisa eu uso, né? De Harry. Nossa, tô escutando um pouquinho do retorno seu. O boneco fez o mesmo barulho que fez. Que fez o coisa. Na hora do jogo aqui. É, isso é um bagulho que eu tenho que acostumar, velho. Pegar as manhas do boneco. O cara já fez. O Lucard tava fazendo. O Lucard tava fazendo. Esse safado. Aquele ult, Fê. Aí, aí. Agora essa menina foi, né? Muito louca, rapaz. Boa você, puta engage bom do cacete. Que delícia que é jogar de ADC com suporte, velho. Sério. É muito gostoso, mano. Pô, eu ainda te dei Edge, velho. Fiquei sem mana! No! Chu! Chique! Ensinou bem. O que que ensinou bem, o Lucas? Você tá falando aí, ensinou bem. Reach for the sky! Reach for the sky! Se a Sodeste tivesse acertado aquele stun ali, era só alegria e perseverança, rapaz.
Mas é bom, mano, jogar, tipo, jogar de duo pra subir eu acho bem de boa. Eu tava subindo tudo solo, aí eu comecei a jogar depois com o Renan e com a Jéssica, velho. Fica muito mais fácil, velho. Porque eu e o Renan a gente garante o bot e a Jéssica tava fazendo o mid, ou a gente troca. Eu faço o mid e ela faz o bot com o Renan, tá ligado? Reach for the sky. Porra, é muito melhor, velho. A gente faz a nossa aqui de boa. É, dá pra ir pegar red, isso que é o que eu acabei de ver. E esse time nosso não está pastelando, graças ao bom Senhor Jesus Cristo. A Lucard dá pra... Dá pra carregar o joguinho, não dá não? Nossa, filho. I've got a bullet with your name on it. You have slain an enemy. Killing spree. Shut down. Meu Deus. Tá entrando ardido o tapinha, né, maguinho safado? Mas... I've got a bullet. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Reach for the sky. Line them up, knock them down. An ally has been slain. Kaká, acho que são 20 clipes da jungle aquela missão. Puta, sério? Vamos levar esse bot aqui. Too easy. Aí azedou. É, então, onde tá? Todo chuteado. O problema é que esse maguinho spawn vai me dar as costas aqui. Como é que tá a vida dos caras aí, Fê? Line them up, knock them down. An ally has been slain. Eu não sei o que essa menina faz, velho. Essa menina tá na lane com a gente, eu não sei o que ela faz. Eu sei que ela tem um escudo e só. Agora eu tomei um bagulho. É, eu tomei um bagulho que ela me puxou, tá ligado? Você tá 37 no Hag? Aí sim, rei. Aí é coisa linda. Foi mal minha agora, né? Tudo stun? Tá, beleza. Too easy. Tá. Ela e é range? Ela joga o escudinho? Line them up, knock them down. Tá. Request back. Too easy. Ele tá ultado, filho. Cuidado. I've got a bullet with your name on it. Our turret is under attack. É, Zedo. An enemy has been slain. You have been slain. Double kill. Our turret has been destroyed. Enemy double kill. A Odete dos caras. A Odete dos caras, eu tô em mim. E a nossa ultou neles. Deu melhor pra gente. Foi 3 kills pra gente e 2 pra eles. Lolita da stun com a primeira skin, um ataque depois do escudo e a ult é stun. Muito bem, então tem que ficar ligeiro que tudo é stun e eu não posso bater nela quando ela estiver na sapiência ali. É, beleza. Poderia parecer boa também, né, velho? Parece que ela é bem...
Então, eu não sei, mano. Eu não sei se eu compro um ADC pra jogar ou se eu jogo tipo com jungle, tá ligado? Ah, mas isso aí é dinheiro, né? Oi. Uhum. É o quê? O que você faz? Nossa, freia. Foi pistola ali já. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down. Aí é nóis. Triple kill. Muito tanks. Wiped out. Launch attack. Meu, né? Se você não manja, imagina que eu. Viu que o Alucard levou o top todo? Sim, sim, eu vi sim. O Alucard arregaçou, velho. Bora. You destroyed a turret. Deu, velho. Jogou uma meia. Ele saiu e voltou na hora certinha. É, eu tô ligado que ele pula, ele faz umas peripécias lá, né? Caralho, que coisa, eu tenho Wesley aqui no... Puta, não acredito, velho. Aí azedou o pé do frango. Aí azedou o pé do frango, clã. Se você tiver Angela, vai com ela na próxima partida. Renan, eu não tenho, velho. Mano, de boneco comprado eu só tenho Harry. E o Alucard eu comprei com os bagulhinhos ali. Vamos usar ele agora, velho. Porra, o maluco tá descendo o cacete, meu. Só os antigos? Esse daí é novo? O Flash, então. O Flash tá faltando aqui, né, Renan? Não tenho na conta, velho. Minha conta level baixo. Esse Alucard aí agora... Gasop, ficou batendo no tanque. Initiate retreat. Initiate retreat. I've got a bullet with your name. Sim. Quem tá gasopando nós é esse maguinho, velho. Ele lutou ali. Nossa senhora. Our turret has been destroyed. Nossa, velho. Sim. A Odete dos caras. A Odete. Nossa, olha. Não, Kaká, não vou falar o que aconteceu. Olha o delay mental da nossa Odete, por favor. Agora a gente começar a entregar o jogo, velho. Morre não, morre não. Uhum. Suas heróis estão de graça. Então, Renan, mas eu tô jogando Ranked, velho. Ranked não pode tá de graça. Você vê essa Odete, o delay mental dela? Nossa, o foda é que é outra Odete ali. Our inhibitor turret is under attack. Base is under attack. Our turret has been destroyed. Não, mas ela demorou muito pra flechar, velho. Reach for the sky. Our inhibitor turret is under attack. Our base is under attack. Line them up, knock them down. Initiate retreat. Aldete dos malucos. Porra, me desculpe. Demorou, lindo, é nóis. Obrigado pela presença aí, Kaká. Como sempre, um fofo. Tamo junto. Fechou. Fechou, Paquito. É noi. É, eu então, pai. Eu vejo um boneco fazendo os bagulho aqui, eu só... Igual essa aí, jogou uma flechinha pra frente ali. Initiate retreat. Sai, louco. Reach for the sky. Launch attack. Our inhibitor turret is under attack. Request back. Initiate retreat. Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack. É, ter perdido aquele Lorde lá, ó.
Your team destroyed the turret. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Vai lá pro meio, Todette. Não, não, cuidado, Fê. An ally has been slain. Só ficou com nada de vida, velho. Você viu? Reach for the sky. Nada de nada mesmo. Dá, dá. Initiate retreat. Initiate retreat. Knock them down. Precisava, eu precisava desse grife rosa, velho. O problema é esse, nosso Alucard. Se nosso Alucard ficar splitando lá, a gente não vai ter teamfight, velho. Os caras já estão aqui pra cima já. Cuidado aí, filho. Os caras já estão bem aqui pra cima. Eu falei que eu tava carregando, né? Então, iguais heróis você tem pra usar. Vixe, pera aí que eu não consigo ler agora não, rapidinho. Não bate nela não, rapaziada. Volta, volta. Initiate retreat. Opa, saiu até pra trás o tirinho. Mano, o que, que o nosso Alucard tá fazendo ali, velho? An ally has been slain. Aí, o cara começou jogando mal bem, velho. Request backup. Não, Freya, deixa pra mim, seu animal. Porra, ela já tava com o buff, ela pegou o buff de novo. Tá? Line them up, knock them down. Request backup. É, então os caras... Não, eles estão fazendo, já estão terminando já. Acho que nem é vontade a gente ver. É muita desvantagem a gente ver. Muita desvantagem, gente, velho. Ué, não precisa não? Pra eu bater horrores, ô Fabião? Ainda mais eu que tô de poke, velho. Initiate retreat. Vai morrer. You have been slain. Let them eat cake. Se enfia lá no meio, ultra. Mano, olha o dano dessa boneca, velho. O cara foi deletado. Olá, Iroquai Pro. Welcome, my friend. Quem ganhou o jogo pros caras foi esse maguinho roubando aquele bagulho lá. Roubando o Lorde aquela hora. Nosso time começou a morrer que nem louco. Foi. E depois o Alucard nosso lá na frente fazendo não sei o que. Não tem problema, acontece. Não dá pra ganhar tudo, né, guys? English or espanhol? I'm talking Portuguese, my friend. It's a Portuguese live stream. O Renan tá online? Pera aí. Falando que o meu aprendiz está online. Renan, você está online, Renan? Renan, tô falando que você está online, Renan. Fique online, Renan. Então vamos aí o Fê de novo. Firme forte. Eu não me importo de perder os jogos, não, guys. A gente joga aqui, tenta ganhar, não dá. Não deu, fala aí, Fê. Nem sempre vai dar tudo certo, entendeu? É, eu fico de boa, velho. Tipo, mano, eu tô... A galera aqui, tem nego que tá, tipo, 2 anos jogando isso aqui e não chega onde eu cheguei em 2 dias, tá ligado? É. Eu nem encano. Vou jogar com esse boneco aqui. Não, vou jogar com esse boneco aqui. Eu quero ver qual é que é a dele. Deixa
Deixa eu ver uma build pra ele aqui. Você quer ir de jungle? Você quer ir de com a Freya? Eu vou de ADC se quiser. Nothing, nothing lasts forever. You can change the future. Beleza, agora vamos jogar com esse boneco aqui. Qual é o nome dele mesmo? Qual é o nome desse boneco? Alucard. Vamos lá, hein? Fazer vários nada com esse boneco. Vamos ver. Ah, não tem ele aqui não, velho. Alucard, tem, claro que tem. Vamos ver essa build aqui. Fazer jungles, hein? E os moleques tava falando, velho. Usa aquele gato, o Herit. Ah, o Herit, mano. Eu tenho muito jogo com ele já. Acho que tem, sei lá, 80 jogos. Tá com 80. Tava, né? O último jogo que eu joguei com ele eu perdi, mas tava com 80% de vitória. Então, mas funciona esse bagulho de melhores jogadores? Se tiver muito stun no time inimigo, quantos stun? Leomanord não tem. Essa Cherry eu não sei. Essa é aquela que fica parada, né? Dando um dano do cara. Tem um touro pra stunar. Vou usar então. Vou lá, vou dar do Renan. Ah, aqui não dá pra pegar da galera. Então vai ser isso aí, vai ser isso aí. Agora que skill colocar? Blink e AoE. Vou colocar essa aqui. Que é aquele que ele dá 3 pulinhos, né? Ah, não, isso eu sei, Rico. Eu achei que dava aqui também. Mas não tem problema, clã. Não tem probleminha. I'll never be your friend. Mano, esse boneco me lembra muito o Dante, velho. Do Devil May Cry. E essa é a Riven, pode crer, mano. Tio, peça da Riven, mano. Bem lembrado, gente. Tinha esquecido da Riven, velho. Quando ele pula, ele dá 2 tapas. A vida dos caras aí embaixo tá como, Fê? Killing is always better than giving mercy. Tô pensando seriamente em descer aí, tá ligado? Vamos nós. Sei lá o que esse boneco vai fazer aqui. Everything will come to an end. First blood. Aí azedou. Que dano desse maluquinho aí, hein, véi? Vai, Herit, double kill pra você. De presente. I'll never be your friend. Colou um Leomanord ali, velho. Herit, an enemy has been slain. An ally has been slain. Deu caruncho na farofa isso aí, hein, clã. Everything will come to an end. Era Dante o nome dele? O que o ult desse boneco faz, meu? Que ainda não sei. Eu vou ver se consigo trazer no celular e baixar o mobile pro celular. Meu querido, ainda joga junto. Roger? Enjoy your last meal. É o Tidar. É Riven mesmo esse boneco aqui, velho. Como é que será que tá a vida dos caras aqui em cima?
I'll never be your friend. Nossa, o Lemon Lord tá aqui, truta. Vazei. Enjoy your last meal. You have been slain. I don't want to die. Tô fazendo várias merda, hein? Demorou, Renan. Fechou, fechou. Everything will come to an end. Deixar de ficar gankando um pouco, rapaziada. Vou tentar fazer um pouquinho do jogo. I'll never be your friend. Ele ganha life steal, Cloud. An ally has been slain. Os caras estão sem vida aí, Pê? E a menina aqui? Show you the art of you have slain an enemy. An ally has been slain. Everything will come to an end. Hey, not bad. Killing is always better. Vem cá, Harry, tem que pegar o buff. Our turret has been destroyed. Let me show you the art of killing. Então chega aí, Fê. Our turret is under attack. Hey, not bad. An enemy has been slain. Não matou, velho. Kill it. Your team destroyed a turret. Não matou, velho. Tristeza. Enjoy your last meal. Mas tá bom, foi quase. Já tô entendendo mais ou menos quando usar esse boneco, velho. Let me show you the art of killing. É ranked, é ranked. Sempre ranked. Hey, not bad. Our turret has been destroyed. Enjoy your last meal. Oxi. Initiate retreat. Meu boneco. Ah, o boneco pulou pra trás. Ó. Cuidado, Fê. Enemy unstoppable. Our turret has been destroyed. Hey, not bad. Você é louco, rapaziada. O negócio tá meio doido aqui. Esse negócio tá muito bacana, não. Tá meio difícil. Mais calma, que é questão de acostumar com os bonequinhos. The enemy has slain the turtle. Mano, o Hanzo, quando ele tá no outro time, velho, o maluco me sapeca de um jeito. I'll never be your friend. An enemy has been slain. Nossa. O Torão. O Torão jogou muito agora, velho. O Torão jogou muito. O Torão ficou pitecando a gente ali, ó. Our turret is under attack. Vai, Fê, mostra quem é que manda.
Se seu tapa não foi crítico, né? Se não foi, você já tá dando dano até aqui. Always better than giving mercy. Enjoy your last meal. Shut down. Everything will come to an end. Esse boneco é forte também, hein, galera. Request backup. Esse maluquinho aí do foguinho aí, velho. Louco bate, não é? Eu não consegui soltar o ult não, Misael. Fiquei stunado, velho. Lord resurrecting soon. Everything will come to an end. An ally has been slain. You have been slain. Meu Deus. Mano, não dá pra gente. A gente tem que evitar fazer teamfight, galerinha. Teamfight dos caras tá bem melhor que a nossa. A gente morreu, Spine Fei. Quase. Teamfight dos caras tá bem melhor que a nossa, velho. Esse touro. É, então. Esse touro aí tá pegando todo mundo junto no ult. Caralho, tá dando um dano da porra esse tourão, velho. Shut down. Aí, mataram o touro, velho. Mataram o touro é a nossa chance de fazer alguma coisa no jogo. Olha o Johnson, velho. Ah, ele tá com o Hell. Our turret is under attack. Shut down. An ally has been slain. Enemy killing spree. Parece os malucos dos caras, velho. Esse cachorro aí, o maluco faz tudo, velho. Boneco chato, mano. Cuidado aí, filho, com o cavalo. O cavalo é perigosíssimo. Não, então, mas eu tenho que ultar, esperar um pouquinho e depois ultar, né? Eu tenho que dar um dano antes. Não posso abrir a ult e ultar. Agora eu não tô dando muito dano, não, velho. Tô fraquinho. I'll never be your friend. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Everything will come to an end. Our inhibitor turret is under attack. Enemy rampage. Shut down. Pensando que eu tô com smite, velho. I'll never be your friend. Pô, eu tô, velho. Não tô conseguindo fazer nada. Eu tô nulo no jogo. Esse touro aqui tá me gasopando, velho. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Sim. Então, mas é que o touro dos caras tá me anulando, velho, pra caralho. É. Tá anulando o nosso time inteiro. Ele tá anulando o nosso time inteiro, na verdade. Hey, e tem. Not bad. E esse outro bicho aqui, sei lá que bicho é esse, é um capetinho aqui. O bicho é chato, hein? I'll never be your friend. Socorro, clã. Request backup. You have been slain. An ally has been slain. É esse que eu tô falando. Esse bicho aqui que pula, o bicho faz tudo aqui, mano. Não tô vendo.
Então vai, Fê. O jogo tá nas suas mãos. Our inhibitor turret is under attack. Pera aí. Killing is always better. Olha que, mano, team fight pra gente não rola, velho. Cuidado, Fê, cuidado, cuidado. Essa mina tá insana já. Our inhibitor turret is under attack. Enemy unstoppable. Shut down. Our turret has been destroyed. Gasopamo. Our base is under attack. GG tobou. Our turret is under attack. I'll never be your friend. Our turret has been destroyed. Is under attack. An ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Enemy triple kill. Enemy dominating. É que eu não manjo, eu peguei na internet o coisa aqui, velho. A build. Rapaziada, estamos aqui numa decrescente insana aqui, ó. Quatro derrotas seguidas. Acho que foi quatro, né? Foi quatro, ó. Dá um like no Fê. Ou mais uma. The Last One. Você é louco? O maluco começou a me seguir ainda, pelo amor de Deus. Firme e forte. Pensando de que eu posso jogar, velho. Não sei. Não sei de que jogar. Perdi Mia? Tá, então eu vou de Mia. Pediram pra ir de Mia, eu vou de Mia. Wise choice. O cara quer jogar de ADC ali também. Poxa, essa boneca eu tenho maior vontade de comprar ela, velho. Essa boneca que você tá. Eu acho que ela ia me dar muito bem com ela, velho. Eu? Mas a Karen não é 32k também? Interessante, hein? Porque ela tá no meta, não tá? Interessante, hein, Kaká? Você falou um bagulho real. É suporte até dano, né? E quem, esse Punisher é o que, esse maluco aí? O que, que é esse bicho aí? Grok. Tancão, bruto, vai fazer a frontline pra mim, suave. Tá, e esse Urano do outro time ali, o que, que ele faz? Ah, é aquele que coloca o bagulho no chão? Coloca tipo uma torretezinha no chão? Que fica me chupando a vida? Olha os bonecos que eu não conheço, velho. Watch your back.
Não? Pelo que você viu nesse jogo aí, você acha que vai dar bom pra mim? Kill. Mano, olha o tamanho que esse bicho tá ficando, véi! Você é louco, truta. Puta, tem esse ciclope aqui também que é chatinho, né? Mano, olha que vai ficando perto da parede. Que engraçado esse bicho, velho. Vai ficando pistola. Request backup. Se o bicho vai perto da torre inimiga, não chega muito perto. Ai, não, da Rubi eu tô ligado. Rubi eu já joguei contra já. You can't run from my arrow. A Rubi? Tá. Essa Serena, o que ela faz? Que o maluco tava com ela no meu time no outro jogo lá, mas ele meio que não fez nada. Initiate retreat. Tá. Então ela dá dano dash. Ela tipo, ela muda de forma, é isso? Where do you think you're going? Isso é o ult dela. Tá mensagem aqui, fica ligeiro. Watch your back. Ligeiro aqui porque eu me. Ah, morreu pelo mid já. Mano, esse boneco. Nossa, é muito engraçado esse bagulho. Fica perto da parede, fica crescendo. An enemy has been slain. An ally has been slain. Ah, velho, eu fiquei pra dar um hit na torre e a mina me stunou. Filha da puta, velho. Cara, é fortinha essa Selena aí também, né? Nossa, o Grock jogou bem agora, velho. Fez mais do que eu gastar. Nossa, jogou bem. Se a mina tiver ult, ela mata. Né? Do meu time. Watch your back. Pô, tomei 3 anos de stun. Ela chega invisível, essa boneca aí, Kaká? A Selena. Não? É, então não, que ela ficou. É que ela chegou me dando stun, achei que tipo, ela tava invisível. Não vi nada. Sei lá, às vezes eu acho que é alguma coisa do jogo, saca? Tipo, alguma coisinha bonitinha do jogo. Watch your back. É tipo da Mirana do. Your team destroyed. Initiate retreat. I can handle that. Então, o problema é que esses caras têm dois malucos que tem. Estão clicados. Essa Selena e o. E esse bicho, esse maguinho aqui, velho. Isso é um saco. Ganhei aquela de Clint, ganhei nada, velho. Acho que eu ganhei duas de Clint só. A gente tá perdendo uma pá de jogo. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Não, então, porque o maluquinho tinha ult, você vai ver o que ele fez agora aí. Ele quase me matou. Salve lá, Scott. Beleza, mano? Seja bem-vindo. You can't run from my arrow. You have slain an enemy. Double kill. One our turret has been destroyed. Tem ciclopes ainda nesse jogo? I can hit you and let you die in a mile away. Que safadinho. Ai, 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 ai. Que é esse bagulho em mim aqui? Que tá acontecendo aqui, pelo amor de Deus? Tem um bagulho roxo na minha cabeça, Kaká. Que é isso aqui, se eu sair? Initiate retreat. Porra, o boneco ainda deixa a armadilha, velho. A penteira. Ah! Sei, sei. One shot, one kill. Tudo básico, né? Tô cagadíssimo de vida. Vamos, Du? Ô, Léo, esse é meu último jogo, lindo. Se quiser adicionar aí, fica à vontade. Puxa, aí deu ruim no meio, hein? An enemy has been slain. Mano, eu acabei de chegar aqui no meio. Eu pisei aqui no mid, eu já tô sem vida. Initiate retreat. Request backup. You can't run from my arrow. Eu baitei os bagulho de todo mundo aí, galerinha. Foi tudo uns negócios na minha cabeça. I can hit you and let you die in a mile away. Contra esse time aqui, eu tenho bem que terminar meus itens logo, velho, de life steal, porque ó. Esses malucos, eu tô com esse dano alto desse jeito aí, rapaz. Killing spree! Killing spree! Where do you think you're going? Espera a vida, filho. Qual o seu nome no jogo? É KK maiúsculo YZ minúsculo. É, então. Time de game. Has been destroyed. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Shut down. Me ajuda, Grokizão. Nosso Grok aqui, não sei não o que tá acontecendo. Enemy killing spree. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Aí azedou o pé do frango em cor. Começamos de novo, começamos bem. Vou mandar pra você aí, Renan. Mandei. Demorou, Kaká. Obrigado pelas dicas, obrigado pela presença novamente. É nóis, mano. Demorou.
Beijo. Where do you bom think rolê. You're going? Our turret has been destroyed. É, deixa eu falar que os caras estão me vendo e estão voando na minha jugular, velho. Não tô podendo fazer nada. Leu aí, ô Renan? I can hit you and let you die in a mile away. Vai, Fê, faz aquela pra nós. O que esses dois caras estão fazendo ali embaixo, velho? A mina ultou, a outra ali, ela foi embora, velho. Pô, se for assim, eu caio, truta. Honra. Fala, Larissa, beleza? Não, eu mandei, ó. Renan, é K maiúsculo, K maiúsculo. Tá em cima do boneco aí, pô. Mia se posiciona. Eu tô achando que eu tenho time, meu amigo. Me desculpa. Tô acostumado a jogar com o time, não com a galera que fica indo pra trás. Não mandei no Messenger não. Eu escrevi aqui, mas acho que o chat não vai pro Facebook, velho. Vou farmar um pouco mais, que essa ruby dos caras tá aguentando muito tapa ainda. I can hit you and let you die in a mile away. Será a jungle toda, velho. One shot, one kill. O problema é que eu não sei se eu solo essa. Essa menina ou não, velho. Ou ciclope. Watch it. Acredito. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. You have been slain. Eu descer dos caras, eu solo. Solei ele com o outro me batendo. Aí, eu stunaram. Vai, mata. Mata. An enemy has been slain. Bom, tem uns caras que eu já tô solando já, né? Tá meu, o ciclopezinho ali, acho que se eu pegar pra bater nele, eu solo. Apesar que ele tá com bastante vida, velho. Deve estar fazendo item de easy. Não. Aqui ele já tá forte. Se ele me combar, tipo, ele aperta dois botões e eu implodo. Seu boneco, ele é guerreiro, né, Fê? Ô, Renan, eu faço live todos os dias. Só amanhã que eu acho que não vai ter, não. Como é sábado, acho que amanhã eu vou me dar um dia de folga, velho. Mas eu faço live de segunda a sexta aí, com certeza, meu querido. I can handle that. Tá. Initiate retreat. Ah, vou tentar solar o maluco deles lá em cima, velho. Vou descer lá. Para de recuar, velho. Se enfia lá no meio e treta, mano. Our inhibitor turret is under attack. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Unstoppable. Enemy rampage. Esse cara tá jogando muito melhor que o nosso, velho. Enemy double kill. Enemy double kill. An ally has been slain. Request backup. Os caras estão, ó, fazendo a frontline. E aí, Eduardo, beleza? Eu tô GM3, mano. Peguei aí em dois dias. Tristeza, velho.
caras fazendo a frontline certinha pra mina bater, o nosso. Nosso time faz tudo torto. Tudo torto. Como faz pra saber, Renanzinho? Só você seguir minha página. Você vai estar lá toda vez que tiver live. É tudo nosso. Tá ligado? Bom, guys. Por hoje é só. Cancelar. Por hoje é só. Fê, obrigado pelo jogo. Vou comprar carry aqui, mano. Já que os malucos falaram que dá pra comprar carry, vou comprá-la. Vou comprá-la. E aí depois jogarei com ela. Cadê? Atirador. Chorei buila. Porque, mano, eu pensei em comprar o Claude, mas... não sei. Vou comprar a Carrie mesmo, que ela tem cara de ser... ou eu compro algum assassino. Não, sai fora. Assassino. O que que tem assassino aqui? Tem nenhum de 24k. Tem a Fanny. Eu não sei, velho. Vou comprar o... Carrie mesmo. Já. E é isso aí, guys. Obrigado pela presença. Fezito, obrigado pelos jogos. Tamo junto. Beijos. Fiquem com Deus. Boa noite. Bom final de semana pra vocês. E é nóis. Valeu, galerinha. Aquele abraço.